Oi, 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 tudo bem? Então vamos para o nosso quarto vídeo e este vídeo nós vamos fazer um exercício para o joelho, tá? Então você que sente dor no joelho, tá precisando fazer fortalecimento, se liga só nesse vídeo. Vamos começar. E ótimo dia para vocês! Então, esse movimento a gente vai ficar sentada. Eu acho que esse banco ainda tá um pouquinho pequeno, mas tá alinhado, tá bom? Ó, tá alinhado. Então, sentou na cadeira, você vai deixar só o calcanhar no chão e é exatamente esse movimento. Alinhado com o quadril. Tá alinhado com o quadril? Então, vamos fazer primeiro com um e depois com o outro, tá bom? Temos a patela e vamos segurar em cima dela levemente, certo? Pra gente sentir esse movimento que a gente vai fazer. Então, um dedo na frente, um dedo na lateral, tá vendo? Ó, são esses 3 dedos que a gente vai segurar. Então, segurou, aperta só o calcanhar no chão e aí nós vamos fazer como se fosse um para-brisa de carro, ó, pro lado e pro outro. Só que a parte de cima não mexe. Então, a gente vai apertar, dar uma apertadinha aqui em cima e, ó, sentir o movimento. É importante que você faça mais um movimento para dentro do que para fora. Então, vamos lá. Quanto mais para lateral, mais amplitude ele vai dar. Então, faça esse exercício 8 vezes. Sem, ó. Quanto mais você fizer, mais você vai fortalecer os seus joelhos, porque temos os ligamentos aqui, temos ligamentos aqui, que a gente vai estar fortalecendo a flexibilidade, dando flexibilidade para o nosso joelho. Então, um exercício básico, simples, mas que faz um grande resultado na nossa vida. Então, ó, se você tá fazendo esse exercício aqui, que tá fácil, então tá chegando a hora da gente dificultar. Então, você vai esticando a perna, de acordo com o que você conseguir. Mas é muito importante que você faça um movimento consciente. A perna, em momento nenhum, ela mexe, ó. A perna, ela fica paradinha. A única coisa que vai mexer, ó, é a perna de baixo, ó. Ó. Não mexe a de cima, tá bom? Então, esticou. Calcanhar no chão, continua segurando a patela para você sentir e ó, movimento para cá. Assim é mais difícil, dói mais, ó, nossa! E dói. Então, ó, esse é um fortalecimento do joelho, evita muita lesão, viu? É isso aí. Uma dica que eu quero passar para vocês, muito importante, é que nada adianta a gente fazer os alongamentos e ter uma alimentação que nos leva a um excesso de peso que compromete os nossos joelhos. A grande maioria das lesões é provocada também por excesso de peso, porque a gente aumenta de peso, nosso joelho não aguenta e começa a estragar, né? A ser consumida, porque é muito atrito, é muita rotação que ele faz. Então, cuidado com isso, mantenha um equilíbrio na sua alimentação, faça as atividades físicas, nosso corpo é movimento e sempre agregando uma coisa com a outra, uma coisa puxa a outra. Então, vamos viver com mais saúde, vamos fazer uma alimentação mais saudável, tá bom? Depois eu vou dar umas dicas para vocês de suco detox. Eu acho muito importante isso, tá bom? Um cheiro para vocês e até o 5º vídeo. Até breve.